This is to win and fight, and we should all burn together. Watch the flames climb high into the night. Calling out, Father, send my hand, we will. Watch the flames burn on and on. Esta é uma noite mágica. É, isto, nós não falhamos nunca. Também costumam ouvir sempre? Sempre, sempre, exatamente, desde pequeninas. Este ano, o que é que acharam? Muito bom mesmo. Não teve música, mas foi excelente. Sim, foi excelente. Acho que até foi melhor sem melhor. Música, assim. Foi mesmo excelente. E aquela fase final ali? Ah, é melhor. Espetacular. Estamos sempre à espera daquele ponto em que deixamos de ver e de ouvir. É muito bom, peça rija. E vieram só hoje ou pretendem vir nos próximos dias? Os dias todos, estamos cá. Todos os dias cá batidas. Férias de propósito para as férias de Corux. O que é que achou do fogo de artifício? Foi lindo. Gostou muito? Está claro. Lindíssimo. Acha que Corux foi presenteada esta noite com o fogo de artifício? Sim, acho que sim. Costuma vir sempre? Sim. Há quantos anos? Sabe? Já há muitos. Já não tenho conta. Muitas luzes, muito brilho esta noite. O que é que achou? Bonito. Foi muito bonito. À vista do ano passado ainda foi mais bonito. Ainda mais bonito? Sim. As expectativas eram grandes? Sim, as expectativas eram. A gente está sempre a pensar de ano para ano que vai melhorando e superou. Superou. Viste o fogo desta noite? Achaste que era assim tipo mágico? Sim. O que é que tu achaste? Parecia como nos filmes das princesas.